Os punhos que Robson Conceição usou para conquistar a inédita medalha da ouro olímpica no boxe, se transformaram nesta maestro a cada gesto feito para saudar a multidão do alto do carro de bombeiros, na volta por cima, nesta quinta-feira, 18, a Boa Vista de São Caetano, M. Salvador. Ho! E Boa Vista, e campeão. E o campeão voltou, recorrentes desde chegada ao aeroporto, transformaram inédito nas vozes de multidão reunido no barro onde il nasceu. Mesmo com alguns trocando a letra orquestrada pelo maestro improvisado, ora o campeão voltou, ora o campeão chegou, em nenhum momento as vozes decifraram o quebraram o ritmo. Os hits. Em coro, eram interrompidos bruscamente por uma gritaria, quando o boxeador recuou assassinos pela exibição de medalha dourada. Nas escadarias, ras, bicos, janelas e sacadas as pessoas se imprensaram para ver a passagem do medalhista, que chegou às 20h20 ao barro. Ovo estava previsto para chegar às 15 horas. Mas Robson perdeu tendendo entrevistas no Rio. No aeroporto, dezenas de pessoas o recepcionaram, a maioria colgas o ex-colgas do ring. Aqui no aeroporto tem muitos boxeadores. Entre aposentados e ativos devem ser uns 50 boxeadores, calculou Robin Nilsson de Jesus.